Graça e paz, meus irmãos. Hoje é quinta-feira, dia 20 de junho de 2019. Colossenses capítulo 4, 2 diz assim: perseverai em oração, velando nela com ações de graças, orando também juntamente por nós, para que Deus nos abra a porta da palavra, a fim de falarmos do mistério de Cristo, pelo qual estou também preso, para que o manifeste como me convém falar. Andai com sabedoria para com os que estão de fora, remindo o tempo. A vossa palavra seja sempre agradável, temperada com sal, para que saibais como vos convém responder a cada um. Conselhos do veterano Paulo para nós, meus irmãos. Estamos vivendo nos últimos dias e nós temos que perseverar em oração. Perseverai em oração, meu amado irmão. A oração, ela é a chave da vitória. Sem oração, não há vitória. Sem oração, nós não vencemos nesses dias maus. Perseverai em oração, velando nela com ações de graça. Com esse fundo musical, vem visitar. Nós vamos orar pedindo ao Senhor que venha nos visitar nesta manhã de quinta-feira, dia 20. Meu amado irmão, meu amado amigo, você que está nos ouvindo, abra o teu coração. Não importa o problema que você está passando, Jesus quer te visitar. Amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, visita neste momento o teu povo, meu Senhor. Visita neste momento esta mãe aflita, esse pai aflito. Em nome de Jesus Cristo, o Senhor que vive, o Senhor que reina para todo sempre. Pai, eu quero apresentar a Ti os nossos irmãos que faz parte deste canal, Senhor. Os irmãos que faz parte do YouTube, os irmãos que faz parte do grupo de WhatsApp, Senhor, os irmãos que faz parte, Senhor, do nosso convívio. Meu Pai, vai visitando neste momento, meu Pai. Visita o Teu povo, Senhor. Tu conhece a necessidade de cada um, Senhor. Tu conhece, meu Pai, o sofrimento deste irmão, desta irmã. Essa mãe aflita que está passando por problemas, passando por dificuldade. Meu Pai, visita, meu Pai. Vem visitar a tua noiva. Vem visitar a tua igreja. Tua igreja tem passado, Senhor, por lutas, por problemas, por aflições. Meu Pai, tua igreja que tem passado por problemas financeiros, meu Pai. Senhor, visita o teu povo, meu Pai. Conceda a tua graça e a vitória. Visita, meu Pai, todos os nossos irmãos que faz parte do canal do YouTube. Os irmãos Maranata. Tua igreja que tem sofrido afronta, que tem sido perseguida, que tem sido injuriada, que tem sido escarnecida nesses últimos dias. Meu Pai, visita, meu Pai. Visite aquele jovem aflito, aquele jovem que está desanimado, aquele jovem que está triste. Meu Pai, traga alegria ao teu povo. Traga, meu Pai, alegria à tua igreja, meu Pai. Visite o grupo de oração, Senhora Nona, da pastora Rita, do pastor Alberto. Meu Pai, visite a todos nossos irmãos. Visite a tua igreja. Meu Pai, tem misericórdia em nós nesta manhã, meu Pai. Nós somos carentes da tua misericórdia. Nós somos carentes da tua graça, meu Pai. Meu Deus, olha para nós, Senhor. Olha, meu Pai, para a necessidade do teu povo. Senhor, tem misericórdia de nós, meu Pai. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, muito obrigado por mais esse dia. Obrigado pelas bênçãos, obrigado pelas vitórias. Obrigado pelo ar que nós respiramos, pela chuva, Senhor, pelo sol que o Senhor tem iluminado a terra, por todas as vitórias, pelo nosso pão de cada dia. Muito obrigado, Senhor. Meu Deus, sê com a tua igreja. Meu Deus, tem misericórdia da tua igreja na face da terra, meu Pai. Nos ajude a perseverar, meu Pai, até o dia do arrebatamento. Ajude a tua igreja, nos dê a graça, nos dê a vitória, em nome de Jesus. Meu irmão, fique firme. Jesus é contigo. Ele te dará a vitória. Deus te abençoe, em nome de Jesus. Amém.